Veste. Esse aí, presidente aí. É, tá aí, ó. Tô chegando a Viveste de novo. Se a gente consegue agora alguma informação e resolver essa situação. Dinheiro liberado e bloqueado. De novo, indo para a Viveste tentar resolver a questão do meu salário. Tá aí, ó. Mano, essa novela tá cruel. Tô aqui na Viveste. Vamos ao problema agora. Atendimento. Mano, mais uma vez aqui na Viveste. Tivemos agora falando com a atendimento, vou dar andamento aí de novo. Essa novela parece que vai ter alguns capítulos.